Ao longo destes 4 dias, a Cruz Vermelha, com um núcleo de voluntários, está a prestar apoio aos peregrinos que fazem aqui a sua passagem no percurso até Fátima. Estamos aqui das 8 da manhã às 8 da noite, pronto, a prestar apoio, seja apoio emocional, seja um bocadinho de descanso, uma bebida, algum tratamento de pés ou alguma massagem, pronto, tentar minimizar, se calhar, o cansaço ou alguma... Fadiga. Sim, alguma fadiga. Massagens? Sim, também. Sim, também. Tratamento de algumas bolhas, pronto, temos todo o material pronto para os primeiros, digamos, primeiros socorros, o primeiro impacto, o primeiro apoio e também alguma alimentação, alguma bebida, alguma coisa que conforte um bocadinho o espírito e o corpo. É uma prática comum, todos os anos a Cruz Vermelha tem apoiado pronto, esta e outras iniciativas no âmbito do voluntariado, ou seja, o apoio aos peregrinos. No fim de semana passada anterior também aconteceu o apoio ao peregrino em Balazá, da Beata Alexandrina, também houveram 2 dias de apoio, como outras atividades que envolvam voluntariado e não tão diretamente ligadas, se calhar, à peregrinação ou à atividade religiosa. Nosso objetivo é trazer um pouco de aconchego e conforto para os peregrinos que aqui passarem, é mostrar que com um pouco e com solidariedade podemos fazer algo que possa mover e confortar essas pessoas que, de alguma forma, com sua fé, fazem quilômetros e com um pouco de aconchego, confortar de uma certa forma. Vamos ter aqui para aconchegar as pessoas que cá vierem, os sandes, sopas, além de mais, carinho e amor. Que palavras é que se pode dizer a estas pessoas que ainda vão enfrentar 100 e muitos quilômetros, 200? Força, esperança e fé. Eu acho que, contudo, além desse conforto material, o alimento que estamos a dar, uma palavra de consolo aqui também onde encontrar. É a primeira vez que participa num evento do género? Desse sim, mas já tive em outras ações com a agência, com a PAXEF. Vim de Lisboa especialmente para esse evento e acredito que com... um pouco de carinho, talvez possamos confortar essas pessoas que vão percorrer muitos quilômetros.